Between the pine forests and the perfumed gardens, the exclusive On-Area Marina Edition Hotel in Talasso is a luxury five-star boutique hotel. O hotel On-Area Marina posiciona-se como um hotel de boutique luxo em que os clientes têm um tratamento muito personalizado. Nós iniciámos com a arquitetura de paisagismo, chamámos uma grande referência neste capítulo, que é o arquiteto Francisco Caldeira Cabral. De seguida, fizemos a parte de edifício com outra equipe muito especial, do arquiteto João Paciência, para fazer um edifício elegante e moderno. Located in Quinta da Marinha, close to Cascais, an area where the uniqueness of the harmonious relationship between nature and what is built by man is carefully maintained. On-Area Marinha Edition Hotel in Talasso was designed to be the place where dreams can become reality. Temos spa muito especial que tem vista para umas cascatas com uma piscina interior e exterior, com uma série de massagens especiais, principalmente baseadas na água salgada. O sonho está por trás de toda a marca Oníria. Aliás, Oníria vem da palavra grega que quer dizer sonho. Tentámos incutir isto ao longo de toda a estadia. A parte do sonho começa com os funcionários terem esta mensagem bem presentes no seu dia-a-dia. Por exemplo, todos os funcionários têm um name badge a dizer o seu sonho. Whether you choose to spend a few days in our rooms or suites, or wish to have a fine stay in our spacious, comfortable, and built with first-class materials edition villas, you'll always be entering a world apart. Welcome to On-Area Marina Edition Hotel in Talasso, where dreams can become reality.